de saia, de bicicletinha. Uma mão vai no guidon, a outra tapa na calcinha. Ela sai de saia, de bicicletinha. Uma mão vai no guidon, a outra tapa na calcinha. Dá um arrepio quando ela sai pedalando. Tem uma mão na frente que faz logo trabalhando. Acho que ela tem medo do periquito voar. Por isso ela não para de... Quando ela sai pedalando, mas tem uma mão na frente, mas ó, acho que outra que periquito voar. Por isso ela não para de tapar. Eu não aguento mais essa situação. Vamos liberar geral, tira essa mão, bota sair, vem pra rua, sua bicicletinha. Eu quero ver a cor da sua calcinha. Eu não aguento mais essa situação. Ela sai de saia, de bicicleta. Um pai no guidon, a outra tapa na calcinha. Ela sai de saia, de bicicleta. Um pai no guidon, a outra tapa na calcinha. Ela sai de saia, e ai, vai, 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 vai. Ela sai de saia. Soltinho, né, Mar? Marcina, uma fruta, você já foi fome, não se lembra?